Vocês vieram pra cá, eu tenho certeza que não foi pra ficar sentado, não foi pra tomar água e nem foi pra ficar escondido, pra ficar paquerando, ficar aqui e lá, um beijo na boca e pá, né? Tribo, a tribo de Davi. Eu já vi de Judá, mas de Davi é a primeira vez. Vou contar, viu? Dessa vez, prepara, Nix, agora. Você está, vou entrar no meio correndo jumento. Prepara aí. Lá no carnaval de Caicó, bagunçou, vai bagunçar a carinha, porque eu esperava muito por essa daqui também. Tem que bagunçar, prepara aí. Só não vai jogar a cerveja pra cima.